aquele demônio, todos os homens aqui têm pensamentos estranhos. Calma, calma, eu não tenho pensamento. Me vê uma cervejinha. Eles estão me encostando. Desculpa, eu não encosto, desculpa. Eu não queria fazer nada. Uma cervejinha pra mim? Não, você pega. Eu peço perdão, pegarei a cerveja para o senhor. Obrigado, gostosa. Conheço essa voz. Calma aí, filha da puta. Acabei de encontrar meu irmão. Sai daí dessa cadeira agora, Itachi. Itachi. Sem briga aqui. Sem briga, caralho. Por que sua boca é tão estranha? Itachi. Olha só. Eu quero uma explicação. Você permitiu que esse cara entrasse aqui? Esse cara? Você permitiu que um morto entrasse aqui? Para. Você não vai quebrar nada no meu bar. Ó. Você jogou no chão que eu vi. A câmera não viu, ninguém viu. Galera, acredita em mim. Da puta. Eu sou seu irmão. É claro que eu sou seu irmão, Itachi. É claro que eu sou seu irmão. Sasuke, seu irmão? Sasuke não, meu nome é Sasuke. Só pra deixar registrado aqui, ô garota sapo. Meu irmão, ele é retardado. Eu não sou retardado, me dá esse olho aí agora. Passa esse olho pra cá, me dá esse olho aqui. Me dá esse olho aqui, vem aqui. Vem aqui. Que isso? Eu quero queimar os meus olhos. Não dá eles pra mim. Não, volta aqui. Filho da puta. Eu preciso vir mijar. Eu fiquei assim, eu preciso falar com o Juninho. Eu preciso do Juninho. Eu vou ligar pra ele. Liga pro Juninho. Calma, eu vou falar pro Naruto. Liga agora pro Juninho, filho da puta. Vamos ficar mais perto que pra enquadrar o meu vlog. É mesmo? Eu quero ser prefeito. Não, é claro. Você, o Naruto ele não tem chance. O Naruto não tem chance de virar Hokage. Não. Isso... Não tem. É, não. Não, você é o que menos tem chance. Não, Naruto. Eu sou seu amigo. Não, mas sabe que eu sou... Mas não... Gosto de sua cara, né? Vocês estão usando droga? Não. Minha câmera faz zoé, não. A gente não faz essas coisas. É porque eu queria também. Ah, sério? Sim. É sério? Ó, oh, por acaso ele tem. Delicado, ó. Como é que é? A mãozinha dele, velho. Que mãozinha é essa, filha da puta? Aqui, ó, professor. Vem aqui, eu tenho aqui, ó. Vem, abaixa aqui um pouquinho. Vamos. Será que não tem ninguém por aqui? Não, eu... Filha da puta. Quer se machucar? Vamos. Ai... Ainda bem que a gente ia abaixado aqui no meio da tower, não é nada suspeito. Nada suspeito. Quem é esse cara de máscara? É o Kakashi mesmo? Achando estranho, hein? Você é burro, hein? Professor, ai, não sabia que era você. Ó, hein, ó, ó. Fica olhando aí. Ó. Quem é esse cara? Quem é esse cara? Quem é você? Quem é você? Fala quem é você agora. Ai, caralho, era o Kakashi, mano. Você é louco. Começou a aula? Eu não sei, acabei de fumar um cigarrinho. Quem é esse cara aqui? Quem é esse cara? Eu, de novo. Quem é esse cara aqui? Quem é esse cara? Quem é esse homem aqui, Shikamaru? Me ajuda, quem é esse cara? Eu! Ah, é o Kakashi. Ah, que susto. Quem é você? Quem é você, irmão? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Ai, que susto, é o Kakashi, caralho. Quem que você roubou minha roupa? Quem é você? Quem é você? Quem é você, truta? Aqui. Aqui o quê, irmão? Olha aqui o quê? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Você quer sair na mão? Quem é você? Eu sou o Sasuke. Eu sou o Sasuke. Mano, eu só não, vou fazer uma pergunta pra você. O que você tá fazendo aqui na minha vila? Essa vila é minha! Essa vila é minha! Ah, minha! Por que você tá na minha vila? Por que você tá na minha vila? É a minha vila. Você não pode ser dentro da minha cara. Você não aponta esse dedo na minha cara, tá ligado, irmãozinho? Você não sabe o que você tá falando. Eu vou chamar o Juninho. Você não conhece o Juninho. Juninho vai brocar contigo. Juninho vai puxar o ferro. O Juninho vai ficar puto. Esse bagulho vai começar a ficar... Eu vou puxar o Suzano. Eu vou puxar o 38ão. Liga, primeiro, não sou mais a tua filha, tá ligado? Você perdeu na batalha, agora meu pai é o Sasuke da quebrada. Agora meu pai é o Sasuke da quebrada. Por que você tá me beijando? Você não é meu pai? Sai. Tá vendo como essa vila é minha? Eu que entendo que como funcionam as coisas. Você não conhece o Juninho. Calma, não vamos brigar. Você não vai brigar comigo, você vai jogar brigar com o Juninho. Você vai brigar com o Juninho, você vai se ver com o Juninho. Não dá, galera, não dá pra ter uma conversa civilizada com um marginalzinho desse, como vocês podem ver aqui. Pula. O macaco pulou. Ei, mamaco. O macaco morreu. Puxa ele pelas pernas. O macaco
Eu vou levar ele pra longe, gente. Eu vou levar ele pra longe, relaxa. Arruma aí, hein. Ó, arruma direitinho essa porra aí, hein. Meu estagiário novo. O que que você tá fazendo, Kakashi? Você que tá baixo. O que que você tá andando assim, ó? Caramba, agora você ficou alto, hein, Kakashi. Caralho. Tá até voando. Esses tênis foram usados pelo Neil Armstrong. Não, foi pelo seu tio mesmo antes dele morrer com sua família inteira. Caralho, vai tomar no seu cu. Você virou gótico? É porque esse Zé Buceta aqui, ó, me expulsou da vila e eu tive que me refugiar em outra nível. É lógico. Você expulsou o Kakashi? Por quê? Eu expulsei. Só porque eu tava comendo a mulher dele. Todo mundo tem olho mágico da minha vila. Ah, tem foi por isso? Mágico, eu achei que é porque eu tinha comido sua mulher. Peraí, o Neji não tá morto? Ah, é um fantasma. É o fantasma do Neji. É sim, para de falar que não. Olha lá, ainda, ainda tenta negar. Olha lá, ele tenta negar. Tchau. Eu lembro que enfiaram pau nele, ele morreu, paulada. Eu lembro de outra coisa que enfiaram aqui, é um cachorro caramelo dentro de você. Eu vou te falar que a gente não fala mais sobre isso. É um querido. Esse, esse cara aí, ele é cracudo, ele joga Free Fire. Ele joga Free Fire. Joga. Deu hit em 2 dias. Ele zerou Dark Souls sem morrer. E o joguinho dele, o como é que é? O Sword Art Online, zerou sem morrer também. Play, não terminei esse. Play. Sem morrer? Eu acho que ele morre no final. Não. No mangá... Não, não fala não, não fala não. Shhh. Eu lembro que todo protagonista morre. Não. Eu acho que todos os protagonistas morrem, menos eu. Você é protagonista? Eu, óbvio que eu sou o protagonista. Oxi. Quem mais seria o protagonista? É o Sasuke da Akatsuki. Entrei na Akatsuki. Tá chovendo na Vila da Chuva. Desde que eu cheguei, vocês acreditam? De onde é que eu vou? Alô? Pen? Pen? Ai, que dor. Já dá ruim essa, hein? Pim, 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 pim. Oi, Pen. Pen! Pen! É o Pen, é o Pen. Pim, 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 pim. Eu vim lá da minha vila, da minha vila da Folha. Eu vim aqui pra te pedir: será que você pode deixar entrar na Akatsuki só uma vez? Tô bem, eu posso vender esse garotinho? Eu posso, eu quero me dar dinheiro? Eu acho que eu vou te vender. Eu sou o Sasuke. Eu não pareço o Sasuke. Eu sou o Sasuke, eu pareço o Sasuke. Eu sou o Sasuke. Ele não é o Sasuke. Eu sou o Sasuke, eu sou o Sasuke. Eu tô falando, eu sou o Sasuke. Eu sou o Sasuke. Conan, sua voz tá diferente, Conan. Porque hoje só estamos... Você comeu papel? Tá fazendo papel de trouxa, hein, Conan? Não tô entendendo. O seu filho da puta era eu que tinha que fazer essa piada. Você tem aqueles olhinhos mágicos? Eu tenho. O seu olhinho, olhinho também tá estralando, hein? Parece uma cebola. Que? Ou? Que é isso? É um espelho? Sou eu. Ah, é você! Não, a gente nem se parece. Para de falar espelho. Você não reparou? A Katz que tá andando com os Hokage. Ah, tá louco! Para! Você tá maluco? Ela buga tanto que às vezes... Ó, se liga. Eu não tô me sentindo muito bem. Ai. Ai. Que isso? Quer um vento? Tá fazendo vento? Quer um Tendrilax pra calma. Cagar? Peraí, deixa eu pegar aqui. A piada não vai sair porque eu esqueci de salvar a skin. Que falta de profissionalismo, hein, Sasuke? Caraca, que isso? O Neji tá vivo. Ih, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Corre, corre, corre. Corre, corre. Meu Deus! Nossa. Corre, cara. Tudo bom? Como é que você tá? Não, você tá morto. Você vai morrer. Ai. Nossa, que espadão, hein? Eita. Quer encostar? É o quê? É pra matar mosca? É mata mosca. Roubar a minha Sakura. A nossa Sakura, você tá ficando louco, a nossa. Criança. A nossa. Teu tamanho. Nossa? Como assim, nossa? Como assim, nossa, gente, como assim, nossa Sakura? Nossa. Oi, animal. Deixa eu chamar o meu amigo, ele vai. Gente, cadê o Sasuke? Tem um animal aqui, uma praga. Duas.